E aí, pessoal que segue o canal Natureza em Foco, sobrevivência na selva. Estamos aqui já quase de noite, finalizando mais um vídeo para o canal de armadilha de sobrevivência, tá aqui feito. É uma armadilha que eu utilizei essa pecinha, que tem um entalhe aqui, ó, que trava na forquilha. Outro entalhe que está travando aqui o gatilho. Uma forquilha que recebe o gatilho e um barbante simples aqui. É uma armadilha onde você vai pegar animais em uma situação de sobrevivência. É importante aqui ressaltar nesse vídeo que você tem que fazer um cercado, passa por aqui, ali, né? Chega até aqui, tipo um U, desenho de um U aqui, ó, deixando apenas aqui essa entrada da frente, onde ele vai encontrar uma laçada e a isca e vai ser pego. O cercado é muito importante porque aumenta a chance de você capturar o animal. Já peço a você que, se você não vê nesse canal, se inscreva e ative o sininho das notificações para você ficar por dentro de novos vídeos. Vídeo de animais, dicas de sobrevivência na selva como essa, entendeu? Vídeo de armadilhas, aqui tem mais de 300 vídeos de armadilhas de sobrevivência. Então, se você curte natureza, sobrevivência, animais, sítio, roça, então você está no canal certo. Só se inscrever e ativar o sininho das notificações. Pessoal, peço a você que não faça isso aqui por brincadeira, apenas para matar o animal. Então só faça se você estiver precisando aí de alimento ou estiver em uma situação de sobrevivência extrema na selva. Situação essa que exige que você mate o animal para comer e sair dessa situação com vida. Vamos fazer a simulação de desarme, como seria o desarme dessa armadilha se fosse feita em uma situação real de sobrevivência. Bom, seria mais ou menos assim. O animal vai entrar aqui, porque aqui vai ter um cercado, né? Até apenas uma única entrada. Ele vai entrar aqui, no que ele entrar aqui, tentar comer a isca, que no caso aqui é a banana, vai mexer nessa pecinha, vai liberar o gatilho, o laço vai subir, ele vai ficar preso pela pata. Bom, pessoal, aconteceu um imprevisto, né? O galho que estava sustentando aqui o laçada quebrou. Eu tive que encontrar outro galho aqui próximo e armar novamente. Agora eu coloquei num galho mais forte. Vamos aqui fazer a simulação já de noite. Observe que eu estou com o flash ligado, ó. Anoiteceu aqui, tentando finalizar esse vídeo, mas vamos aqui, vai dar tudo certo. Vamos fazer a simulação aqui, ó. Observe que ficou armada igual tava, entendeu? Olha só lá, no entalhe aqui. Tá aqui as bananas. O animal vem, tenta comer aqui a banana. Não quer mexer aqui. Libera aqui o latido do entalhe, mas sobe, ele fica preso pela pata. Mais ou menos assim. Ele vem aqui, ó. Tenta mexer aqui, não quer mexer aqui. Olha o que acontece. Aí, ó, ele fica preso pela pata. E você tem aí seu animal garantido em uma situação de sobrevivência. Pois é, pessoal, o vídeo foi esse hoje. Demorou um pouco aqui, já estamos aqui de noite por conta desse imprevisto, mas deu tudo certo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like aí, compartilhe com os amigos. Até a próxima.